vocês? Vocês podem vir aqui um momento? Ah, fala, meu amor. Eu tô aqui, gente, porque vocês doaram pro Criança Esperança, né? Isso. Eu tô aqui pra falar pra vocês que vocês mudaram a minha vida. Eu fui pro serviço de acolhimento com 4 anos de idade e eu fui abrigado por uma ONG chamada Fazendo Uma História. Eles fizeram com que eu tivesse a oportunidade de ter uma família e hoje eu tenho uma profissão. Eu tô muito feliz e eu queria falar pra vocês que graças a vocês eu tenho um futuro e eu tenho um futuro graças a vocês. Tudo bem? Tô procurando o Ricardo Ribeiro. Opa, sou. Oi, você que é o Ricardo? Isso, boa tarde. Você é pai da Ana Carolina, esposa da Ana Paula? Sim. Ricardo, esse sou eu. Sou o Márcio. Eu sou ex-aluno da Casa do Zezinho, uma ONG que é ajudada pelo Criança Esperança. Tinha acabado de perder meus pais nessa idade, que era 13 anos. E através da sua doação eu tive a oportunidade de estudar, fiz faculdade. E hoje eu sou gerente de um banco, um dos maiores bancos do mundo. Graças a uma doação que partiu de vocês. Obrigado. Eu comecei a tocar violino com 12 anos. Comecei num projeto social, o PREG, que foi beneficiado pelo Criança